Meu povo, muito bom dia para todos, sejam todos bem-vindos. Floriza Maria Pereira, você foi a primeira a entrar. Não lembro se você participa da no nossa live ou entrou sem querer, de qualquer maneira receba o um abraço de urso por ter sido a primeira a entrar. Bom dia, Charlie, Tássio Christopher é, Lu Magri, sejam Maria José da Silva, Leandra, sejam todos muito bem-vindos, Sarinha, Sheila, Lene Pedro. Galera a formação da roça menos emocionante do que eu gostaria que fosse. eu achei que essa formação da roça ela seria muito mais bafônica, ela seria muito mais é, briga, teria muito mais briga, teria muito mais babado que teria confusão não teve teve assim uma reviravolta fiquei chateado do bill ter ido para a roça, mas agora a gente tem que torcer para ele. É, reverter isso e voltar como fazendeiro, e com isso vai ser bom que a gente já garante DAI semana que vem na roça, já tá muito bom. Oi, Rosana Lázaro, porque o birro, o burro do Bill não vet, vetou a DAI. Daniele, porque é, o Gui Araújo, ele, se eu tivesse lá, eu votaria, eu vetaria o Gui Araújo, Gui Araújo também. O Gui Araújo, ele é bom de prova demais, gente. De todas as provas que ele disputou, eu acho que ele disputou quatro, foram três provas de fazendeiro. Ele disputou quatro provas de fazendeiro, ganhou três. Ele disputou duas provas de lampeão. É, ele é muito bom de prova. Então, assim, eu, vou, eu iria com certeza, com certeza absoluta, vetar o Gui Araújo também. Agora, dá raiva, que a gente queria ver a Dai já direto na roça. Né? Então, assim, a gente fica meio dividido. Oi, Maria José da Silva, bom dia. Maria José, não assistiu minha live de hoje de cedo, não, Maria José? Oi, Elias Silveira, tudo bom? Zoiudinho, Bill, Fazendeiro, é, e nos livraremos de um ser Bill, diz Zoiudo. Oi, Andréia, bom dia também. Cida Carvalho, Dani Faria, Rosana Maria Ribeiro, Vanusa Rosseto, Rosimeire Antônio Carrara, Vare Eriquita, sua linda, Lucy Ribeiro, Palominha, quero que a Dai ganhe para bagun bagunçar. Ai, não quero não quero mais bagunça nenhuma. Gente, eu vou falar sinceramente, não vejo a hora desse programa acabar. Não aguento mais. Eu quero, eu quero entrar aqui pra gente falar do que a gente quiser, falar de novela, falar de besteira, eu falar besteira para vocês, vocês falaram besteira para mim. Ai, tô achando esse programa tão chato. Ah, legal a camisa, né? Mas eu já usei antes. Bonitinha, né, Tocinho? Eu não vejo a hora desse programa acabar, queria que esse programa acabasse logo. O rico tá fraquinho, reclama a Elisângela. É, e a Luz de Alcântara torcendo pro Bill voltar fazendeiro. De Patrícia. Tá torcendo pra quem? De Patrícia. Vanessa Andrade. Que roça, meu Deus. Edilza. Tá mudo? Tá mudo, gente. Gente, alguém tá mudo? que tá mudo. Tenta entrar de novo, amor. É, adorei sua camisa. Onde você comprou? Quero presentear minha irmã, Mônica. Não sei. Você, me Mônica Silveira, me manda uma mensagem por direct depois da live que eu vejo a etiqueta aqui. Não sei. Mas eu acho que foi uma loja popular, tipo Renner. Tipo Riachuelo. Foi uma loja popular. Tenho quase certeza. Ele fez o certo? Eu também acho que ele fez o certo. Eu Betaria. ele também, por mais ranço que eu tiver. Gente, a gente tem... Num jogo desse, a gente não pode jogar por ranço. Aqui fora, a gente pode votar... O ranço. Mas lá dentro eles têm que usar, por, por, usar a, a cabeça. Tem que vetar quem é mais forte. Manda beijo para mim, verei sua super fã. Angela Montanini. Deixa eu falar seu nome: Montanini. É Montanini, né? O gemudo, é Angela. Conta pra mim. Beijão, Angela. Me disse se é o gemudo. É Montanini. Ou é Montagnini. Eu acho que é Montanini com o gemudo, é né? Comenta aí pra mim. Raquel Almeida. Nossa, o tá coçando. Botaram fogo aqui perto. Ai, que ódio. Bom dia, dai fora, que não se esqueça do que ela fez lá dentro. Não, eu não deixo esquecer. Eu não deixo, todo dia eu lembro as pessoas. Eu vetaria a Eu também vetaria Guiraújo, gente, com certeza. Briga de cachorro grande, essa roça, Elaine Pedro. Verdade, Bill quer tentar ser fazendeiro novamente. Simples assim, simplíssimo elinho Leonardo. Oi, Silvinha Zanella, maravilhosa. Tudo bom, Palominha? Camisa linda é linda, né, gente? Eu gosto muito dessa camisa também. Cláudia Rayane, tudo bom? Chegou... Rian Dias! Tudo bom, meu amor? Seja bem-vindo. Maria Bethânia, bom dia, gato. Rico, era para ter colocado a Dai. É, Mica, Karen, bom dia, querido. Querida... Eu não, posso falar... Oh, gente, deixa eu fazer... Oh, Jorge, sua camisa é linda. Obrigado, Maria José. Gente, deixa fazer uma retrospectiva rápida. Só pra gente discutir o programa, na hora. Ah, meu ranking, ó. Meu ranking do, do, do ódio. Ai, ah, não botei, né? Acho que essa vai dar tempo. Ó. Meu ranking do ódio, do hate, do que for que seja, é. Eu continuo com Dá em primeiro, Guia, minha MC Dá em primeiro. Ai, para. Ah, não consigo ver nem o que eu escrevi aqui. Ah, eu sei que tá, não, não lembro a ordem, mas é Daime Segui, Gui Araújo, Dinho Alves. São os meus rancíssimos. Faz um tempinho que eu não consegui entrar aqui, diz Benedita Anjo. É mesmo, Benedita, tu sumiu, né? É, Jennifer Maiara, oi querida. Jorge, pode me dizer se Gui Araújo já foi direto, direto da Fazenda? O que sabe de tudo incrível? Como se o Gui Araújo já foi diretor da Fazenda? Não, não foi, não. Nunca foi. É, a Flávia Campos fala, o Bill deveria ter vetado a DAI, não acho, Flávia. O Bill fez muito bem em vetar o Gui Araújo. O Gui Araújo ele é matador em prova. Eu não, ia, eu não ia correr o risco de ir pra prova com ele, não iria. Mesmo que a Gaia e por acaso, dê uma pernada em todos e vote fazendeira, pode acontecer. Oi, Vini, seu bonitão, tudo bom? O Guia é muito gasguita... credo, reclama Luiz Valdez, fora me seguir. É, Clícia Sampaio fala: se fosse por mim, Bill voltaria fazendeiro e o restante sairia já. Eu também acho. Era Bill, era assim. Bill vendo sendo a prova do fazendeiro, o resto sairia. Sarinha tá falando tá Então, assim, galera, quem é, quem é fora MC me seguir? Deixa eu ver aqui quem é fora. A ah, Ilane Pedro é fora me seguir. Então, gente, eu vou comentar o programa na ordem pra gente ir discutindo e ver se eu consigo acompanhar vocês. É, Aline ficou com o poder dourado, ou amarelo, e deu o poder da soma vermelha pra Marina. É, o rico indicou em me seguir nesse momento, eu já não gostei porque eu gostaria muitíssimo que o rico tivesse indicado o dinho porque o dinho não vai para a roça é uma coisa impressionante e pelo discurso que o me Gui é que o, de, o rico usou de que se eu não indicar ninguém indica era muito mais para o dinho do que para me seguir porque eu acho que o Bill indica o me seguir. Eu acho que a Solange indica o MCG. Eu acho que tem algumas pessoas ali que indicam o MCG. E o Dinho ninguém indica. Então eu preferia milhões de vezes que o Rico tivesse indicado o Dinho para gente se livrar logo desse encosto. É... E aí o MCG é, falou exatamente sobre isso que ele foi e Kika Malu comprou um selinho gente quanto tempo ninguém compra selo para mim Kika obrigado amor sua linda Roselena se Bill for fazendeiro vai ser difícil escolher em quem votar para ficar porque deveriam sair os três de mãos dadas é não gente mas assim se eu tiver que escolher alguém para sair entre MC Gui Gui Araújo e Dai eu prefiro que saia a cobra sinceramente eu prefiro que saia a cobra já já deu essa mulher é tóxica essa mulher é horrorosa essa mulher ela ela parece um dementador do Harry Potter aonde ela vai ela ela leva desgraça ela leva o desamor ela leva o dissossego ela leva a desarmonia então assim na boa por mim sairia Dai. É, Colorado campeão diz é, Elaine Pedro e Charlie que é a caninana a caninana tava na baia é... Boa noite, Lucas Teodósio. O que você achou do capítulo de Quanto Mais Vida é melhor hoje? Achei pior do que o de ontem. Se de ontem eu já tinha achado ruim, o de hoje eu achei uma abominação da chatice, da falta de assunto. E da péssima apresentação do personagem. Eu estou detestando essa novela. Desculpa quem está gostando, mas eu tô... o segundo capítulo eu achei pior que o primeiro. Aline Boechat, Jorge, você é tão inteligente, entende sobre novelas, deveria fazer podcast, eu ia amar. Eu quero muito fazer o Aline Boechat, mas eu não sei como faz. Eu teria que arrumar um parceiro que tivesse todo o equipamento. Adoraria, eu participei de um podcast até hoje, adorei. Queria ter o meu também, mas para isso falta alguém que me ajude com, a... com o equipamento, com a ferramenta, com tudo. É, aí o, o, o MC Gui chamou o, o rico de hipócrita, alegando que se ele queria indicar alguém que nunca tinha ido pra roça, ou que se ele não indicasse, não mandaria, tinha que ser o Dinho, e nisso eu concordo com o MC Palestrinha. Na votação da casa começou com o Bill, Bill foi no Guia Araújo, Guia Araújo já fez aquela carinha dele de mimadinho da estrela. Hum, vota em mim. É... Tatiana Alves comprou selinho também. Gente, eu vou ficar rico. Quanto tempo ninguém comprou selinho? Obrigado, Tatiana Alves. Obrigado, amor. Tomara que o Gui volte fazendo... O MC Gui, Grazi? O MC Gui, né? Porque o Gui Araújo tá vetado. A Marina foi inteligente, diz Elane Pedro. Dai porca, fora, aguenta. Tá, gente, vou chegar aqui. Vou chegar aí na Dai, tá? Eu tenho... Eu baixo seus vídeos, só o áudio no YouTube pra... Ouvir o trabalho... Ah, que linda, Aline Boixá. Será que dá para fazer isso? Aproveitar o áudio que baixa do YouTube? Será? Olha que você me deu uma boa ideia. Em Carla Patrícia, linda novela, in... horrível, diz minha amada Eriquita. Tassi tá Christopher, vamos ver Mar de Amor, Jorge. Gente, gente, Mar de Amor eu me diverti horrores. Era tanto absurdo, tanta maluquice. Marina tá acordando para o jogo. Marina está acordando para o jogo. Concordo é, com minha amiga... É... Foi Elane Pedro ou foi Roseli Martins? Roseli Martins. A Grazi, assim, a Grazi quer que o MC Gui volte fazendeiro, né? Você torce por ele, Grazi? Deve torcer, né? Gostei do discurso da Marina, também achei a Marina... Olha, a Marina me surpreendeu. Então, assim, é, viu, foi no Gui Araújo que fez um piquinho de magoadinho. O Gui Araújo foi na Sol a Sol retribuiu o carinho do Guerra a Esté foi na Sol e aí fez resolveu fazer discurso vai só no no, no discurso amiga vai só no voto não é discurso não ela levanta bandeiras que não sustenta fala que vai que briga pelas mulheres pra, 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 pra. Luiz Valdez comprou assim, gente vou vou conseguir comprar peru do Natal gente vocês viram que o peru Natal Está custando entre 400 a 600 reais eu fiquei, caramba, eu fiquei chocado. É Natal sem Peru. Obrigado, Luiz Valdez, seu lindão. É, Daniele Pinheiro, prima do meu pai, falou: é, Jorge, o Bill acordou. Finalmente, entre a Caninano e Me Seguir, não dá nem pra escolher os dois. Para escolher, os dois são escrotos. Verdade. Dá sim, Jorge. Baixo pelo SnapTube, fica perfeito. Menina, você me deu uma boa ideia, Aline. MC seguir fora, de Roseli Martins, Viviane, João Guilherme. É sempre maravilhoso ter você aqui, amiga. Regiane Carvalho, Caninana, fora! O Guinho tá fazendo hora extra nesse programa. Gente, Elaine Chile. é isso. Esse cara é a melhor junção do mundo, do nada com absoluta coisa nenhuma. Gostei do discurso da Marina, gostei também do é, momento E Luiz Valdei... eu estou tá, assim, Elaine, compramos o Tacinho comprou selinho? Tácio Christopher? Peraí, perdi. Ou você comprou pelos três? Ah, entendi! Ah, obrigado! Vou ter que agradecer. Eu vou agradecer os três então depois, tá? Juntos. É... Jorge, tentei ver a novela das sete por conta do Matheus Solano, que eu sou apaixonada, e pela Giovanna Antonelli, mas infelizmente não dá. A novela é horrível. Gente, achei muito ruim. Muito ruim. Eu falo isso com tristeza, eu não falo com alegria, eu não me tenho satisfação em dizer isso. Porque eu amo Giovanna Antonelli, amo. Sabe o que é amar uma pessoa? Eu amo Giovanna Antonelli. Acho o Matheus incrível. O El Elizabeth Savala, que é a minha rainha também. Marcos Caruso, o elenco é maravilhoso. O elenco está bem, mas eu estou achando ruim. Mas na paz de Cristo, na paz de Deus, vai melhorar. Porque eu preciso de novela boa, eu preciso de novela de sucesso para a minha novela vender, entendeu? Como me leio, me leio, me leio de para escolher entre Marina e Bill, gente é muito difícil, aquilo ali mesmo, né? Mas eu achei que ela fosse escolher a Marina, diz Flávia, né? Flávia Campos, eu achei Marina e Aline estão de parabéns com os discursos. A Aline, olha, a Aline, então, o que é não votar da não voltar como é, de, uma, de uma roça, né? Da outro gás para pessoa, a Graça tem ranço, da sol. Ah, Grazi, eu tenho uma loucura. pelo sol. sol tá na minha final. Minha final é Bill, Rico, Sol e, e Milady. Quem não morreu de Covid vai morrer de fome. Diz Eugênia Reil. Nossa, Eugênia, por quê? Ah, por causa do Peru, né? Não, menina, eu pego um franguinho de padaria. Mesmo. Imagina, 600 reais, um Peru. Vai, nem que fosse o do Bill. Só falo merda. O cinismo da DA é insuportável. A Stephanie nem sei o que foi fazer ali. Aff. Aliás, foi defender o Dinho. É, ela foi ali para ser capacitadinho. Jorge, eu acho que não é, de, não é difícil fazer podcast. Regina Volpato fazia com um amigo dono da. um amigo da Alemanha. Eles gravaram só o áudio de lá e ela de cá do Brasil e podcast. É, mas aí tem que arrumar um lugar para hospedar, tem que ser a Deezer. Tem todo um contexto que tem que ver. Mas essa ideia da, da minha amiguinha Lini Bochel, eu gostei. Eu vou me informar que esse ano tá tão difícil, sabe tudo. Eu vou esperar no que vem para ver o que que, que que eu resolvo da minha vida. A Neia Ferreira, a Ana diz um moleque de 23 anos, é Palestrinha voltar fazendeiro, Af já era para ter saído. Eu acho que é o seguinte: MC Gui, Dai, é, não, MC Gui, eu, eu, eu Gui Araújo. E daí tá, de certa forma eu nem me importo que eles vão ficando não porque apesar de eu detestar os três eles eu tenho ranço eles eles já fazem parte do meu top 5 de ranço eu quero que o tombo deles lá na frente eu quero ver o tombo deles sabe eu quero que eles cheguem mais perto possível e mais perto possível sofrendo ali é, é, brigando odiando aquilo e tombem e não e percam então essa é a minha vingança quem você quer que saia, Jorge? Todos, Viviane e João Guilherme. Mas eu acho que é uma questão moral e cívica que a DAE, se ela não ganhar, o fazendeiro saia. Eu acho que é super fácil. Ah, eu vou procurar saber, Zoiudo. Já eu quero o um Mar de Amor, eu amo, diz a Grazi. É, esses meninos têm que sair em uma levada só. Estão fazendo hora extra, diz a Cida Carvalho. Oi, irmão Martins, manda beijo para os meninos. Jorge, leu o que eu escrevi. Eu, não li, eu li, não li, Viviane? Eu acho que eu li. É, sim seria Natal com os petinhos de pintinhos Jesus Maria José Peru quinhentos reais eu quase caí para trás gente quase tive um infarto Peru caríssimo sim Eugênia é um horror mas eu com a Solange mexeu com a Solange mexeu comigo diz o Vini a Flávia Campos fala Jorge obrigada por ser tão atencioso e simpático conosco gente mas, gente é um, meia noite quarenta e dois a única pessoa aqui que tem que agradecer sou eu por você estar nessa hora aqui comigo. Imagina, o básico que eu tenho é tentar ouvir vocês. Pelo absurdo, Carla Patrícia fala, é, afinal, o pequeno ou não, pelo que dizem, você iria passar fome também. Não ia não, porque lá, se for o do Bill, tem outras partes, tem outros cortes, sabe? Que dá para aproveitar muito. Tem colchão, tem maminhão, sabe? Tem bucho. Então, ali dá para fazer banqueira, dá pra fazer um churrascão ali. Rita Beu chamou a camisa linda, né, Rita? Jorge, quem sai nessa roça? Gente, vamos esperar ver quem volta fazendeiro. A gente tem que esperar ver quem volta fazendeiro para poder ver quem sai. Mas eu quero que saia a Dai. Cleo está perguntando o que você está achando da personagem da André Beltrão na novela das nove. Na novela das nove eu estou achando maravilhosa, inclusive André Beltrão. É a capa da nova edição de minha novela. Vou botar aqui para vocês verem. Para quem não viu. Espero que eu não apareça nenhum nudes. Pelo amor de Cristo ressuscitado. Ó, capa da nova edição de minha novela. André Beltrão. Rebeca transa -gar com garotão para se vingar de marido adúltero. Ou seja, ela vai pagar com a mesma no, ar, no moeda. Chumbo trocado. É assim. Me botou chifre? Bota em você. Então, assim, tô adorando. André é brilhante. André faz uma falta danada em novela, eu tô adorando. Compraria com gosto o peru do Bill e o menino. Eu também, até porque vinha com aquele outro combo, né? Vinha com aquele combo completo. É, Cris Bessa fala: boa noite. Não vejo a hora de ter roça que saia dois peões de uma vez. É, como, é, como essa conseguiriam reunir tanta gente insuportável junto num único lugar? Ai, se saísse dois dessa vez, ia ser lindo. Lindo. Quando a DAIS sair, diz a Daniela Pinheiro, e for no falha, eu quero ver como ela vai reagir a tudo o que fez na Fazenda. A bicha é descarada. Ela é muito descarada. Ai, gente, eu falando aqui dos cortes, todos do Bill e Marcos Moraes aqui ouvindo. Ai, que vergonha. Marcos, dele... Marcos deleta essa parte, por favor. Tá? É... não, ela é descarada, ela é sonsa, ela é dissimulada, a Dai, ela tem uma, uma coisa de sociopatia muito forte nela, como pode alguém ter rasgado aquela, aquela jaqueta, ter negado inicialmente que rasgou, ter ido pedir desculpa ao Rico, dizer que se arrependeu, o que fez na raiva, e ficar dizendo depois para me seguir que não se arrependeu e que além de tudo queria dar um tapa e um soco nele, e fazer tudo isso na cara da gente, na cara do público. Ela tem uma sociopatia. Ela tem uma coisa de não ter limite, de não ter remorso, de não ter arrependimento. É uma coisa assustadora, gente. É uma pessoa que eu teria medo de conviver. Eu não conviveria com essa menina de jeito nenhum, porque eu acho, eu tenho certeza que em qualquer momento eu ia receber uma facada. Ela é muito psicóloga. Eu não sei nem o que, que é. Só o fato dela não ter arrependimento e não conseguir enxergar o quanto é tóxica é assustador. Jorge Bill não tem. ele tem um né, ruim, hein? É ruim duvido, menina. Aquilo ali tá bem guardado. É uma ponte de Niterói, Luiz Valdez. Sério que você quer que a Dai saia? Eu quero que a Dai saia, com certeza. Ela é tóxica. Ela me faz mal olhar para aquela cara dela. Ai, sabe o que, é que você tem que fazer? Olha isso, gente! Essa criatura, ela passa toxicidade, ela passa uma energia ruim. Eu olho pra cara dela, me baixa a minha imunidade. E eu quero deixar no carnaval. Eu espero que todo mundo seja com imunidade alta, sem Covid. Não, precisa. Essa mulher tem que sair, pelo amor de Deus. Só Jesus na causa. Cristiane rocha, bom dia. Que rocha sensacional, surpreendente. Pois é, então eu vou continuar aqui, gente. Saudar Maria José, eu tô sempre aqui, amiga. Oi, Marli Ponciano, sua linda, Rosi, Eu. Perdi quem o Rico puxou. Não, o Rico indicou, né, André? Vou fazer então aqui, ó. Ó, eu já falei que a Lina escolheu o poder dourado. É, Gente, eu não vou conseguir ler. Você acha que o sai? Eu acho que pode sair sim. Se for Guia Araújo, MC Gui e Bill, eu acho que o Guia Araújo sai. Se for eu, Dai, Bill e Guia Araújo, eu acho que a Dai sai. Então vai depender da configuração da roça. É. Hoje me deu raiva de me seguir. Ai, aquele garoto ele me provoca refluxo. A Daime te baixa minha imunidade. me seguir, me provoca refluxo. E o Dinho me provoca os meus piores sentimentos. O Dinho, ele me provoca uma agressividade. O Dinho é o meu raio gama. Ele abre a boca, ele fala, ele começa a dançar. Eu vou ficando verde, igual o Hulk. Minha roupa rasga, eu quero agredir ele. Então essas pessoas. E o Gui Araújo. Me provoca um, um, uma vontade de vomitar. Quando ele começa com aquela coisa, eu digo aqui o que eu digo, aqui, uh, cada um interpreta da maneira que quiser. Ele fala os piores absurdos, os piores impropérios, e aí a pessoa rebate ou se queixa. Interpretação sua. Você está interpretando o que você quer. Ah, é de uma cara de pau também, de um cinismo. Eline deixar diz, Jorge, as meninas da Novelíssimas faz, faz podcast, não sei se você é próximo, mas poderia te dar dicas. É, gente, eu amo as meninas, eu sou apaixonado pela Nath, pela Bruna, mas eu, eu acho feio, sabe? É, eu me sinto, me sentiria meio usurpador é, procurá-las para buscar um, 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 uma dica de ferramenta se elas fazem isso. Entende? Eu me sinto meio abusador nesse sentido. E aí eu não tenho coragem. Mas eu acho elas fabulosas e elas fazem um trabalho incrível. Acho que a da Andy vai ficar até o final da Fazenda só pra ter assunto. Menina, não precisa, Elisa. Não precisa, Elisa. Always. É... Não consigo ler o resto. Elisa, always. A gente arruma assunto. Eu tiro assunto de pedra. Eu consigo falar durante 40 minutos de um bloco. Eu arrumo assunto. É. Joanice Faria diz... Dai é um ser humano podre. Tenho pena da filha dela. A Vadaia é a verdadeira vilã de novela, diz a Chile. Ela não é vilã de vida, novela, não é vilã da vida real. Sabe? Porque vilã de novela, muitas vezes a gente se diverte, a gente ri, a gente... É... O, o, o Rico é um vilão de novela. O Rico é um personagem de história em quadrinhos... Sabe? Aquele que faz as merdas, agride aí, e vai dando trombada e tropeça. A, a Dai não, ela é. Ela é da vida real. Sabe? Oi, Fife sua linda. André Beltrão é ótima atriz. Ela tem uma cara de tarada na novela. Imagina quando ela pegar o garotão, né? Imagina. Mesmo se Palestrinha tem que sair, diz a Marli Ponciano. Jorge, qual é a atriz que está grávida? Eu esqueci o nome. Jéssica Corrêa. Qual é a atriz que. Es... Sabrina Petraglia tá grávida pela terceira vez. Gente, a mulher tá tendo um filho atrás do outro. Só Jesus na causa, pelo amor de garota, pelo amor de Deus. Você, cara, nunca mais vai voltar a trabalhar. Terceiro filho seguido, gente. Olha que disposição, dai precisa muito de Deus. Ai acho que ela precisa da Europa, ela tem que ir para a Europa. Entendeu? Amanhã André Beltrão. Amamos o André Beltrão, eu também amo. Me bota aí nesse. Oi, queros, Maria Cristina, obrigado por ter seguido, seja bem-vinda. VTR Santos, seja bem-vinda também. Espero que vocês gostem do conteúdo. A Lara da Silva Martins fala: Jorge, você gosta da novela Veredas Tropical? Amo! Morro de rir, de divirto. Adoro o personagem da Maria Zilda, que ela se inspira sedutoríssima, poderosíssima. Adoro essa novela. Oi, Roseli, seu maravilhosa. Bom descanso, meu amor. Obrigado por ter passado aqui, tá? É, Jorge, tenta live, Fernanda Nobre. Vou tentar. Naka, ma, naka, oi, Naka. Oi, Jorginho. Eu também acho que o rico é a mesma vibe da Dai, tóxico. Mas ele, ao menos, é engraçado. Ai, nossa, deu um jeito. Olha, eu vou falando dessa gente, deu um jeito no meu pescoço. Jesus. É, não vou me espantar se a Dai voltar para a Gente, vai ser um tombo. A Dai voltar à fazendeira. O MC Gui vai se fingir de mega feliz. E o Gui, O Bill vai ficar querendo morrer. E vai ser um tombo horroroso pros dois. Ah, sim, gente. Não consegui contar a roça para sol. Aí foi o seguinte o rico indicou me seguir porque alegando que se ele não indicar essa pessoa ninguém mais indica não vai para a roça e aí ele me seguir respondeu que isso foi hipocrisia porque esse discurso dele era pro Dinho, que nunca foi para a roça que não ninguém indica ele direto ele acaba conseguindo escorregar bancada na Solange de sabonete escapar da roça na votação da casa bill foi em Gui Araújo, Gui araújo foi em sol sol foi em Gui araújo Stephanie foi em sol Dai foi em sol, não tem nada contra sol. Agora tá só falsa. Marina foi em Guia Araújo, fez um discurso ótimo, brilhante, perfeita, traduzindo exatamente a pessoa convencida, arrogante, prepotente que ele é. Impecável. MC Gui foi na sol, não é surpresa. Aline foi no Guia Araújo, fez um discurso excelente também, falando que ele votou nela quando ele foi fazendeiro, é, indicou ela, alegando que não entendia o jogo dele. O jogo dela, que ele não conseguia visualizar o jogo dela e ela falou que é isso mesmo, que o jogo dela ela só compartilha com quem é muito próximo e que o, o interesse dela é que ele realmente não entenda o jogo dela. Se é isso que aconteceu, é isso o objetivo dela. Ela não faz questão nenhuma que ele saiba como é o método dela jogar. A Milady foi também no Guia Araújo, e o Dinho foi na sol, fechou 5 a 5, cinco, cinco votos para cada um. Abriu-se a chama amarela que tinha ficado com a Aline. E a Aline tinha dado a chama vermelha para Marina. E aí ela descobriu que ela deveria escolher entre anular todos os votos recebidos por um peão ou imunizar a ela mesma e mais um é, peão no resto. A um. Ela escolheu a segunda opção de imunizar ela e mais um, mas ela falou que ela ficou triste que ela queria imunizar duas pessoas. Mas ela escolheu um. Nesse é a questão que tinha dado do empate entre Sol e. É, Gui Araújo, o Dinho, o rico, obviamente, falou que seria incoerente se ele não indicasse o Gui Araújo e indicou Gui Araújo. Eu ainda disse: Ele dorme o dia inteiro, não faz porcaria nenhuma na casa e acha que conhece o jogo de todo mundo, que sabe o que todo mundo pensa. E falou: querido, você não está comigo, você não está com ela, você não está com ela, então você não sabe o que a gente pensa, o que a gente conversa. Ou seja, você não sabe de nada. Aí o Gui Araújo, pra não baixar a bola dele, porque. É arrogante pra cacete, virou e falou que ele dorme mesmo porque é a maneira dele escapar, porque ele não consegue conviver com aquela gente. Ele deve gostar de conviver com a Dai, né? Porque. Diga-me com quem andas que eu te direi quem és. Abriu-se o poder da chama vermelha e a Marina descobriu que teria que escolher três peões da baia ou da sede para ser. O peão que seria puxado pelo Gui Araújo, que foi o, o, o segundo banquinho, sentou no segundo banquinho da roça. E ela então escolheu Dai, Dinho e muito espertamente botou Esté, sabendo que o, o Gui Araújo jamais puxaria Esté, jamais puxaria a, a, o Dinho e com isso a Dai foi para a roça. O que ela não sabe ou sei lá é que é tudo que a Dai mais quer na vida dela é ir para a roça e conseguiu. Dai foi para a roça. É... Antes de começar o Resta 1, um, Aline imunizou a ela, pediu desculpa a Marina, porque ela tinha uma gratidão, uma dívida com a Sol, e imunizou no Resta 1 um, ela e a Sol. No Resta 1, um, Dai salvou Dinho. Dinho salvou Esté, Esté salvou Mileide e Mileide ficou dividida entre Bill e Marina, sofreu muito para escolher, mas acabou escolhendo a Marina para salvar. Bill restou no Resta 1 um, e se juntou a me Gui. Gui Araújo, Dai e ele. E ele surpreendeu muita gente, mas não a mim, que todo mundo esperava que ele fosse vetar a Dai para a prova do fazendeiro. Ele vetou o Gui Araújo dizendo que estou vetando ele como estratégia porque ele é muito bom de prova. E aí o Gui Araújo fez outro biquinho e falou é, as pessoas mudam porque lá no início você era taxado como prioridade e aí a pessoa que tem problema com outras duas pessoas vota naquele que já foi a prioridade papapá, papapá. aí o bill respondeu engraçado você reclamar da minha estratégia porque na hora de você vetar alguém você em vez de vetar uma das mulheres você vetou o um homem você vetou o thiago pequilo para poder fazer a prova de fazendeiro com duas mulheres é... eu não vou vetar daí só porque eu não gosto dela ou em me seguir porque eu tenho problema com ele eu vou vetar em quem eu acho que pode tirar a prova de mim e foi isso chupa que dói menos. A Naka adorou minha camisa, a Vivi Capucci, não entendo como o Dinho escapou mais uma vez. Olha, uma coisa impressionante. E o Dinho fazendo o que lá ainda, diz a Ribeiro Nil. Marcos Vinícius é, Maprim fala, boa noite, tomara que a Dai não ganhe a prova do fazendeiro, tomara mesmo. O Dinho é hipócrita demais, diz a Eriquita. É, e Luiz Valdez fala, Jorge, o nego do... Ou não, o Nego de vai empresariar a Dai. O que, que você acha? Eu acho que nasceram um pro outro. Podiam casar de velha Grinalda, né? A Dani Faria diz, apesar de tudo, essa Daiane tóxica faz, ainda pode voltar dessa roça, infelizmente. Pode, gente. Pode sim. Pode tudo, aliás. Oi, Sula. Sua linda. Bilva vai é voltar fazendeiro, torce a Vivi Caput. E a Jéssica Corrêa fala que está na hora do Gui Araújo saber que perdeu a amizade do João Guilherme. O apelido de Gui Araújo é fura-olho aqui fora. Ele é muito prepotente. Se pudesse, eliminava os três, é, a Dai, o Gui M. Gui e o Gui Araújo. Seria lindo. Seria lindo, Jéssica. Jorge, meu amor, vou dormir. Boa noite. Amanhã acordo cedo para dizer... Cedo, quer dizer amanhã, não, né? Daqui a pouco, Tatiana Alves, sua linda, bom descanso. Obrigado por ter comprado o selinho. Espero que sua manhã, sua quarta-feira, seja sensacional. Obrigado, viu, Luizinho. Por que não posso comentar? Por que, Luiz, pode eu não tô lendo. É isso que eu tive que fazer esse resumo para quem não assistiu, amigo. Mas, mas por favor, comente sim, meu amigão Lucinha. Daí uma narcisista. Ai, ela, nossa, eu posso eleger umas 10. Relações de sociopatia dela... A Estela vai conseguir escapar de todas as roças... Até afinal Eu estou louco para que ela saia... Para ver o noivo dela aqui fora... E ver o que ela está fazendo... É, Dai Nazaré Tedesco na fazenda... Diz a Daniele Pinheiro... E a Elisa... Always fala... da é cruel... Ela tem o prazer em ver as pessoas para baixo... Concordo plenamente... Elisa... Jorge, eu contratei 20 adolescentes para espremer espinhas de cravos enquanto vejo a fazenda, vai render muito. Vou chamar você e o zoiudo para ajudar. Ai, não, eu não quero ajudar, não, quero só ver. Não me bota lá naquela melecca. Não. Eu gosto de ver, não gosto de participar, não. Essa roça é perfeita para Esther e. Pois é, mas não foi, né? A daia Perversa, diz a Elaine pelli Concordo plenamente. Amor de mãe perdeu o homem, o M viu o look da Regina Casé. Eu vi, mas eu gostei do look da Regina Casé. Eu achei feio, medonho, horroroso, mas eu achei um look bacana pra prêmio, sabe? Para pessoa chamar a atenção e aparecer na revista. Eu gostei. O Rico é o papaléguas exatamente. O Rico é o Léguas. Ribeiro Nil, Marcos Augusto, fala como é que você pode Peraí. Como é que você pode ir defendendo a Dai? Eu Marcos Augusto, como é que pode você defendendo, eu defendendo a Dai? Em que momento, amigo? Nunca. Jamais. Cléo Oliveira, Dai uh, Cobra com K ou Dai? Eu acho a Dai pior que a Cobra com K. Eu acho muito pior. A Cobra com K, ela foi burra, ela foi óbvia, ela, ela destilou todo o, o veneno dela, muito obviamente, na cara de todo mundo. A Dai, ela é subterrânea. A Daya é, é, é sorrateira, ela consegue enganar umas pessoas, ela consegue. A Valentina achava que ela tinha luz. O MC Gui falou que ela era pica, o Guia Araújo falou que ela era um gênio, ela consegue enganar as pessoas, sabe? A Carol com não conseguia. Então, essa pessoa é, com esse teor de periculosidade é muito mais, mais, mais é, fatal e tóxica do que a outra. Ama Sabrina na a nossa Shirley. Mas, é, mas acho que nunca mais vão vê-la atuar, né? Semana, ano que vem ela vai ter outro outro filho. Daí um furúnculo gigante. Ai, gente, vai me dar torcicolo. Maria José Jorge, minha cunhada, teve três filhos em seguida. Jura? Menina! E parou, né? Maria José, ela continuou. Só Jesus na causa. Oi, Patrícia Barbosa. Bom dia, meu amor. Bom dia, Josi, Ju. Sua maravilhosa. É, Fernanda Nobre, amiga do Luiz Valdez, eu acho que é. Oi, Sheldinha. Como é que você tá, minha gata? Como foi a roça? Também quero saber. Josi, você pegou o que eu falei? Espero que você tenha pego. Mo Martins, vai, linda. Beijo nos meninos, nos, nos meus três porquinhos lindinhos daí. É, rico campeão. Ele é meio Nazaré com Carminha. Ele é totalmente fora da casinha. Essa maldição da cobra não pode ser fazendeira. Não pode. Fica tranquilo, Jorge. Vou torcer para o Bill voltar fazendeiro. Obrigado, Jéssica. Eu sei que você é mulher de fé. Eu amo o lugar ao sol, mas o filtro me incomoda. Mas acho que é questão de adaptação. Me incomodava, Aline, na chamada. Na chamada me incomodava. Na novela não me incomoda mais, não. Era para Rico ter indicado o Dinho, concordo plenamente, Elaine Pedro. Rosalinda Machado, bom dia. Rosalinda, seja bem-vinda sempre, amiga. A Daniele Fonseca diz: Jorge, o Dinho tinha que sair para assinar o divórcio? Pois é, gente. Mas ninguém facilita naquele programa para ajudar a Mirella. Érica Renata Menezes. Bom dia, maravilhosa! Ah, Cris Bessa. Duas novelas, mas gostaria que Pé Pena Jack e Cama de Gato. Cama de Gato entrou ontem no Globoplay. Excelente opção, quem tiver Globoplay. Inclusive, o Globoplay agora tá numa promoção de Black Friday. É, você assina, eu acho que durante seis meses, se eu não me engano... Por um preço absurdo. Então, quem não tem Globo Play a hora é essa. E na Jaca seria uma represa incrível. Que é uma novela muito divertida. A Naka fala... Jorge, eu quero essa camisa da turminha do Snoopy. Ah, oh, eu não posso abaixar que tem um mentor Depois eu digo onde foi. fefe é... Fefedrinho... Jorge, eu vi que você na live do Marcos. Que você vai fazer uma live com o Arthur Piccoli. É, não. É, vamos... Estamos organizando. De repente eu falo assim... Vou fazer live com o Arthur... Aí já começa a me cobrar meu direct da treta. É, o Arthur vai ter umas novidades mais pro fim do ano. E eu tô me organizando com o Marquinhos para fazer outra live com o Tutu. É, Sol vai para SBT fazer mulher em silicone e Android. Ou poliana marmanjada. Bruno Evangelista. Você acha que o personagem Ravi pode virar queridinho do público? Mais do que o personagem do Cauã? Com toda certeza. Porque o personagem do Cauã é uma pessoa complicada. Ele é uma pessoa perdida, ele é uma pessoa que tem pouco é, é, empatia pelo sofrimento dos outros. Ele usa as pessoas. Ele tem, ele faz isso por um propósito, mas ele usa, ele usa as pessoas. Pitch, empreendedor, alô, me atualiza quem é você? Oi, Pitch, seja bem-vindo. Eu sou o proprietário dessa página, Eu sou Jorge Luiz Brasil, jornalista de 52 anos, 30 anos de carreira tenho também uma edito também uma revista chamada Minha Novela um site chamado Mais Novela que está aqui aliás gente por favor acabou a live vocês vão lá no meu site www.maisnovela.com.br clique em todas as notas porque eu preciso de dinheiro no fim de ano para comprar presente para essa cachorrada inteira então eu faço lives aqui de segunda a quinta, nessa hora da madrugada, depois do reality show. E durante a semana faço lives com artistas e com a jornalista Márcia Pelvezan entre as 18 e 19 horas. É basicamente isso. Pete, seja bem-vindo. Vanessa Vicente Santos diz: Dai Eu tenho nojo. Gui Araújo, muito metido, tira onda de inteligente. Dinho, um nada no jogo. Bill Sonso, me de Sonsa, tira onda de boazinha. Com todos, só eu gosto do jeito dela e é a, a ferina e engraçada. Resumiu Vanessa Vicente Santos. Belo resumo, Vanessa. A solta tá legal merece, merece a final. Ela precisa trocar a prótese de silicone e botar o bumbum na médica da Gretchen. Ela poderia fazer a amante do pai da Poliana, diz Luiz Valdez. Jorge Recorda não vai estrear nenhuma novela é, sem ser bíblica? Não. Inclusive começou hoje. A novela A Bíblia, que é um compilado de, dos episódios bíblicos mais conhecidos em ordem cronológica. Então, hoje começou com Adão e Eva, vai reprisar Gênesis praticamente inteira, os episódios mais importantes, aí depois entra nos Dez Mandamentos, aí reprisa os momentos mais importantes de Dez Mandamentos, aí vai para a Terra Prometida e reprisa os episódios. Não são as novelas inteiras, são os episódios, as passagens bíblicas. Mais bombadas, eles vão estão fazendo uma edição e vão botar. É, que pode durar um, dois, três, quatro episódios, quatro, quatro capítulos. Então, achei a ideia bem bacana. É... A Marli fala que adorou o discurso do Sol sobre os fogos de homicídios. Mas é verdade, não importa se foi a família, se foi amigo, se foi os, a, os, a, a equipe dele. Mas é fazer, estourar aquela quantidade de fogos num lugar cheio de animal, para mim é crime. Esse Dinho já passou da hora de sair, diz a Josi, concordo, dai foinha, quero ela fora, quero ela aqui fora, diz De Patrícia, eu quero que ela venha aqui para fora encontrar a, o poder Melquiades. Poder Melquiades, a mãe de Rico. Quero que ela tire o poder vai tirar satisfação com ela. Jéssica diz, Jorge, quem você acha? Quem você quer que o Renato? Com quem você quer que o Renato fique? Com, com Lara ou Bárbara? Ah, com Lara, né? Porque assim, ele nitidamente ele pode até ter um carinho pela. pela Na verdade, posso ser sincero, eu quero que ele fique sozinho. Porque eu acho que ele não merece nem a Lara e ele não merece nem a, a Bárbara. Então, por mim, ele ficará sozinho no final da novela. Não suporto o Gui, diz a Eliana Belli. E Jurandir da Cruz. Ah, Jurandir, você tem o nome do meu pai. Seja bem-vindo. Agora me dá até uma saudadinha. Seja bem-vindo. Espero que você curta a página e curta o nosso conteúdo. Jorge, desculpa por ser inconveniente na sua live de hoje à tarde. Ah, falando do menino? Não foi inconveniente, não. Do Max Peterson? Imagina! Não foi. Foi divertido. E é bom que ela ficou com esse nome na cabeça. Ela falou: Ah, eu vou procurar o Max Peterson. A Helena Miranda Moura falaste que a Daiane deve sair imediatamente. Nunca vi tanto ódio, maldade, mal-caratismo, falsidade, inveja, ciúme, frustração. Enfim, você arrasou no seu comentário, Maura Helena. Oh. É, mas, desculpa, é Maura, não é Moura não. Maura Helena Miranda. Desculpe, Maura. Maura Helena Miranda, você foi cirúrgica. Parabéns. É. A Lucélia Falcão fala: Bom dia, gosto muito dos seus comentários. Poderia tirar aquele Chico Barney e colocar você para comentar no Faro. Adoraria. Nada contra Chico Barney, pelo amor de Deus. Mas adoraria. Mas o problema é que é São Paulo, Lucélia, e eu tô no Rio. Por exemplo, amanhã, na quinta-feira, Marcinha Piovesan, minha amada, meu, minha grande amiga, vai mais uma vez naquele programa que passa na Record News sobre a Fazenda. Ela já foi uma vez, vai de novo, porque ela é São Paulo. Então, eu sou aqui no Rio, então muito difícil eu conseguir. Mas adoraria participar da, da Hora do Faro. Dai parece. É, a Christoph Narcisista, diz a Vanessa Vicente Santos. Nossa, é verdade mesmo. Jorge, você. Gente, eu nunca defendia a Dai na vida. Se fosse no Big Brother, eu fiz campanha para Sara. Eu falei que a Sara era. Quando a Sara eliminou a Carol K eu falei que a Sara era. era a campeã moral da do BBB 21, eu falei isso tá gravado. Aí minha cara foi na chão e foi e a própria Sarah esfregou minha cara na chão fazendo merda atrás de merda. Agora a Dai jamais defendi. Cida Carvalho descansa sim amor, vai sim. Obrigado por ter passado aqui. Bebel Morena fala, eu não suporto esse Guerra hoje ele é muito arrogante cara, é muito arrogante. Dona Lourdes foi no M procurar Domênico e não achou. Tadinha. Cris Bessa, se a Dar votar dessa roça, fica mais insuportável ainda. Fala. E talvez isso talvez não seja ruim, não. Quanto mais ela é insuportável, mais merda ela faz, mais merda ela fala. Foi desnecessário o Rico ter falado que queria votar no Bill. Pois é, eu não entendo. Eu sou Eli Leite, eu não entendo por que, que Bill e Rico ainda não se tornaram os melhores amigos daquele programa. Não entendo, juro. Um fica votando no outro, um fica de implicância com o outro, que bobagem. Leandro Farias Pessoal, bom dia, querido. Jorge, a Regina Casé quer causar. Ela é uma grande atriz. Ela quis causar. Tanto que você tem uma foto que tá ela, eu acho que o Vila Marim e a Manuela Dias. A Manuela Dias, a sobriedade encarnada na face da terra. Toda de preto, com uma fenda, mas discretérrima. O Vila Marim, mega discreto. E a. E a... E a, a Regina Casé aparecia destaque do Abre Alas da Viradouro de 98, As Trevas e Luz, a Explosão do Universo. Ela estava de toda de preto, uma figura meio Game of Thrones. Então, assim, mas eu gostei, achei o visual dela bem divertido. A Angélica estava linda também, linda. Fora gui, fora gui, fora gui, fora gui. Fora gui. De, então tem que ser fora guis, né? Porque tem dois gui. Fora guis, fora guis, fora guis, fora guis, fora guis, fora guis, fora guis. Bill Fazendeiro na Paz de Deus, Fátima Saturnino. Tomara. E a Dani Andrade fala: Jorge, a novela Quanto Mais Vida Melhor na, é boa, na sua opinião? É, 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 Dani, eu vi muita gente gostando no Twitter. Eu não gostei do primeiro episódio e detestei o segundo. Ele tem um pequeno problema que é: não acho graça de nada, de nada, de nada, de nada. E tirando o personagem da Giovanna e o personagem do Marco, é, Vladimir Brista, não consegui me afeiçoar personagem mais nenhum. Olha, eu vou falar aqui que alguém pediu para saber quais são as minhas próximas lives. Foi quem? Ah, foi. Ah, foi quem? Foi Vitor. Vitor, Lívia e Dizzy. São três pessoas? Olha, amanhã às 18 horas tem live com Márcia Pelvezan. É, para a gente falar da repercussão da Fazenda. É a live semanal que eu faço com Marcinha. É, toda toda quarta-feira, 18 horas. É... Então, assim, é a live onde eu vou falar merda, deu, deu aprontar alguma. Eu já botei uma aranha de plástico na minha, no, meu, no meu ombro. É a live onde eu mais me solto ainda mais do que na noite, porque eu adoro a Marta, a gente é mega amigo. Então é, eu tenho live com ela toda quarta-feira, 18 horas. É, logo depois eu entro aqui e faço a live de... comentando a prova do fazendeiro. É, na quinta-feira, às 18 horas, eu tenho live com Bruno Goya, que fez o Falcão. Vou botar uma foto dele aqui, ó. Que fez o Falcão em Aruanas. Porque na quinta-feira estreia a segunda temporada de Aruanas é, no Globoplay. Então, ó, o gato do Bruno Goya, muito bonito, muito. É talentoso, ele faz o Falcão, personagem incrível. A live com Bruno Goiás é às 18 horas. E eu volto à noite para comentar a saída da Dai, do MC Gui ou do Gui Araújo. E no sábado eu faço a live, live sábado com o Jorge Brasil, que eu dou as dicas de cultura da semana. Basicamente é isso. Lucélia Falcão, ah, foi que falou do babado. Já tem vindo. O quê? Seja bem-vindo, Pete, muito bem-vindo. Gente, eu vou ter que dar um pulo, eu vou deixar de ler alguma coisa se escreveram pra poder. É... Já que fala, bom dia, Jorge e povo. Ah, você sempre arrasa a sua camiseta. Ah, obrigado, gente. Obrigado. Tô precisando de... Eu tô precisando que alguém me promova com camiseta. Porque as minhas camisetas eu já tô repetindo. Já tem um tempão que eu tô repetindo. Eu não tenho mais camiseta exclusiva, não. Então, se alguém tiver uma loja e quiser me patrocinar com camiseta, eu fico falando meia hora aqui da camiseta antes e depois da live. O Gui, os dois Guis não prestam. Diz a Cléo Batista. E a Estela 4000. Falou e tudo bem? Boa noite. É um prazer falar com você. Me chamo. Ana Estela, que lindo nome, Ana Estela! Ai, adorei seu nome, Ana Estela. Preste nome de personagem de novela, né? Seja bem-vinda, obrigado, amiga, pelo, pelo prestígio. Milady é falsa, diz Duarte. Duarte falou: Milady é falsa. É, a Record está se tornando um pouco repetitiva, diz a Jéssica Correia, por essa quantidade de novelas bíblicas. Quando elas não estreiam uma novela nova, reprisam novelas bíblicas, é verdade. O poder é uma resenha, gente. Poder é uma resenha. E vou beber água, tá? Que tô ficando com a boca seca. Um minutinho. Não me babei. Eu sempre me babo quando bebo água. Ai, que alegria. Poder é uma resenha viva. Eu queria que fizesse um encontro de poder com Dona Jacira. Ou seja, a mãe do rico com a mãe do, do Gil. Que Dona Jacira é outra figura. Imagina o encontro de Jacira com poder. Não ia ser maravilhoso? Marilza Contei. Seja bem-vinda. Marilza. Desculpe, Marilza. Marilza Contei. Jorge, por que essas plantas não vão ter aula com a Gretchen? <laughs> Boa pergunta. Shopee Lovers BR. Shopee Lovers BR. Sejam bem-vindos. Aliás, estou esperando uma, uma compra que eu fiz na Shopee. Sua Pilova já me pede pra pensar. Ana Baird já fez novela, Jorge? Nem sabia. Fez? Fez várias novelas. Ela foi uma menina numa novela que agora não lembro qual era. Mas já fez várias novelas. Ângela Mendonça, bom dia. Deilson Lima Surf, bom dia, meu querido. Seja bem-vindo. Mas a Química do Cauã com a Aline Moraes é inegável. É, é inegável. Eu acho que quero que o Christian, ou seja, Renato, acabe com a Bárbara. Eu acho que o que eu quero, eu não sei que ele acaba, né? É. Mas eu acho que se ele não acabar sozinho, ele termina com a Lara. Eu acho que a, a personagem da Aline, ela precisa passar uma lição para todos nós, não só para as mulheres, mas para todos nós, que a gente não precisa de muleta, seja de homem ou de mulher, para ser feliz na vida, para se sustentar. E a personagem da Aline, ela teve a muleta do pai, ela tem, de certa forma, a muleta daquela irmã, que é amiga dela, é, mas toda vez que vai fazer aquele showzinho, a primeira coisa que faz é humilhar, é escrachar, é ridicularizar, é fazer graça do, muitas vezes do sofrimento da irmã. E ela tem o pior de todas as muletas, que é o que é o Renato. Então eu acho que o, o, o grande sacada da Bárbara, ela não terminar com ninguém no final da novela, terminar sozinha, confiante, arrumando um emprego, porque ela fala o tempo inteiro que ela não sabe o que, que ela quer quem é ou, ou ela não tem um rumo. Então eu quero para personagem da Bárbara, olha eu me antecipando, que ela seja independente emocionalmente, independente socialmente, independente financeiramente e não precise de homem para nada nessa vida. A não ser para ir para um namorinho, não para poder viver. Então eu gostaria muito que ela terminasse sozinha e feliz, o Christian ou com a Lara ou também sozinho. É, vai dormir, Maria Fernanda. Obrigado por ter vindo aqui tão tarde, meu amor, tá? Gratidão eterna. Jorge, dá para avisar pro Danton que o cabelo dele, comprido, está podre, de feio. Ah, eu falei isso. Eu falei isso, que ele tá com cara de mendigo, não tá? Muito ruim aquilo. Jorge, não, você não sabia que o rico amarelou. Não votando nadar e não falando ao vivo do casaco. Ele tá guardando isso. E de... ideia, Jorge! Somos primos? Você sabe que o sobrenome de solteiro da minha mãe é Jorge. Era Jandira Jorge Brasil. Aí o meu nome era para ser Jorge Luiz, Jorge Brasil aí. Tiraram o Jorge sobrenome. É... Léo Dias falou que... sobre o BBB. Ah, foi, eu não vi. Chico Barney não me desce, nem com Kisuku Tang. Iudão. É... Eu não acho que ele. Ele tá aguardando esse momento da DAI. Para alguma hora específica. O, o rico não é bobo, o que o rico queria fazer era minguar a Dai. Ele pediu para ninguém atacar a Dai, ninguém deixar a Dai se vitimizar e por ele a Dai sequer iria para a roça. A Dai ficaria esquecidinha num canto ali até virar uma planta. Mas as pessoas não conseguem. Jorge já viu o Cauã Raymond pessoalmente várias vezes. Várias vezes. É um espetáculo e é muito simpático e muito agradável, viu? É. Oi, Andrew, Fabi, vocês estão no mesmo telefone ou está cada um no seu telefone? Andrew, conta aí para mim. Andrew é corredor, gente. Vi uma foto de Andrew hoje. Andrew é maratonista. Não foi você que acreditou na Sara. Eu também acabei sendo tombada é, e, pense, e acreditei que afinal seria Sara, Gil e Juliette. Era o que todo mundo queria, né? Jéssica, Maria Fernanda, adoro o BBB. Estava desde o começo torcendo para Juliette. Ah, então você tem uma visão boa de jogo, viu, Maria Fernanda? Jorge, Murilo, Benício, tá namorando? Ah, deve estar. Tá. Aquele ali não fica sem, assim, não, meu filho. E nem deve, né? Porque é tão bem nutrido que deve levar alegria para as mulheres. Na minha opinião, o Rico está jogando. Ele viu que as meninas estão todas do lado do Bill. Então ele está tentando queimar o Bill para as meninas, diz Lucélia Falcão. E Lucélia pode ter razão, viu? Eu, não te, eu confesso a você que eu não tinha pensado nisso, mas você pode ter razão. Vai dormir, Maria Fernanda. Obrigado. A live vai ficar salva se você quiser ver o finalzinho. Será um prazer para mim. E, por favor, amanhã dá para curtir a live e fazer um comentário. Isso, isso ajuda no engajamento da página. Tá, meu amor? Bom descanso. Oi, Vini, seu bonitão. Bom dia, meu lindo, diz a Deia, Jorge, minha prima. Eu achei nada a ver o Rico falar mal do Bill e esquecer de falar no ao vivo do casaco, que a Dai rasgou. É isso, Deia. Eu acho que ele está guardando o um momento casaco para uma hora muito específica, uma hora que ele precise, que ele vá é, atacar daí de novo. Ele é muito estrategista. Assim eu espero, porque se ele realmente deixar para lá eu vou ficar muito decepcionado. É, imagina, Lucélia. Ai, Lucélia, que bom que você seguiu, obrigado. Se quiser seguir a minha página pessoal também, eu agradeço. É, Jorge Luiz com Z, Brasil, com S, tudo juntinho. Jorge de Brasil. Se, se quiser seguir lá, agradeço. Paulo Mesquita, bom dia. Aqui é o Paulo Mesquita. Oi, Paulo. Como é que você tá, amigão? Gente, quase encerrando a live, tá? É, Márcia achou. Márcia é maravilhosa. Gente, eu vou ter que dar outro pulo aqui, tá? É, a Mileide salvou a Marina por causa da amizade da Marina com o Rico e a Aline. Diz a Deia, pode ser. Vou assistir Ribeirão do Tempo com Caio Junqueira e Bianca Rinaldi. Eu adorava. Foi uma novela muito bonita. É, bom, a gente não né? Das duas, dos ícones. Eliane Ferreira, bom dia. Mais uma vez estou aqui. Eliane de Recife. Eliane, meu marido, está em Recife. Num, num hotel lindo, com uma vista maravilhosa. Está aí para dar uma aula. Dar um curso. Como eu posso me inscrever no seu canal? Então, te conhecia. Não que você seja... Não que você seja conhecido. Eu... É Que não sou de redes sociais, saca? Também sou jornalista, sou capixaba, moro em Vitória. Menino Vitória, ô Espírito Santo, para ter mulher e homem bonito? O que, que vocês fazem aí, Maura? Amiga? Arthur Piccoli, João Radar, Bill Araújo. Tudo aí do Espírito Santo. As Miss Espírito Santo concorrem no Brasil todo ano, são uns espetáculos de mulheres lindas. Nossa, vocês, só Parabéns para você. Olha, Maria, Maura, eu, eu, eu estou aqui sempre no Mais Novela. Eu tenho meu, minha página pessoal, que é o Jorge dos Brasil. Tenho um canal no YouTube, que é o Jorge Brasil. Se você for, puder, puder me se inscrever lá, também agradeço e curtir as coisas, porque é mais um dinheirinho que, que, que entra. Mas o meu ganha-pão principal é meu site, que está aqui, www.Maisnovela.com.br. Se você puder ir lá no meu site, clicar em todas as notas. Compartilhar, divulgar, eu te agradeço porque é dali que eu pago o leite dos meus cachorros. Quer ver como é que é a cambada? Tá toda aqui, vou mostrar pra vocês. ó. Tomara que o telefone não caia. Ó, uma aqui toda abusada. Olha a folgada. Uma folgada aqui. Lily, ali embaixo tá o rabito. Ali é Cleo. E aqui o sambinha. Tá faltando só o bang. Então, menina, eu tenho que pagar ração, tenho que pagar é, comida para esse cachorro, banho. Então, se vocês forem lá no meu site, eu agradeço demais a vocês. Oi, Flávia Barros, tudo bom? Seja bem-vinda também. Jorge, será que a Bárbara pode conquistar o público ao ponto de virar mocinha da novela? Eu não digo que ela vire mocinha, não, Jéssica, porque ela vai ter comportamentos duvidosos. Eu já vou adiantando para você que, por conta do destempero dela, do amor pelo Renato. Ela vai ter uns comportamentos não de vilão, mas duvidoso. Jorge, sua camisa é igual a minha. É, Patrícia! É linda, né? Fez o maior sucesso. Então, meu, Jorge, você precisa ver o quarto da Poder. Ela faz o quarto inspirado em um quarto de motel. E rico, explico muito com ela, é muito figura. Podia ter um um reality show das mães. Não podia, gente. E aí pegava mães de outro, a mãe do Bill que só reza para ele se livrar das energias negativas. Tem uma, a mãe da Vitube que que operou a Pepeca, a Pepeca tá com cara de 15 anos. Podia ter um reality show de as mães. Aí vou vender esse, esse projeto para alguém. Meus amores, é isso, ó. É, não consigo comer na madrugada. Ih, amiga. Eu como qualquer hora do dia, ou da noite, da madrugada. Eu também detesto o Bruno Chico Barney diz Brunossa. É, o Rico espera. Gente, assim. Oi, Vini. Mas, Vini, o que, que você está fazendo? Eu tô te lendo, Vini. Eu tô te lendo, amigo. Estela Estrela sem saúde para aturar Ujo, Memici, Gui Araújo. Meme seguir, e Dai. Realmente, o quarteto das trevas. Eu queria tanto é, ser o eleito do Benício, diz é, Marcelo. Marcelo entra na fila. Ai, Marcelo, S. Entra na fila, bonitão. A fila tá grande. Meus amores, é isso. Eu acho que o Juan é realmente gato, gostoso, de verdade. Eu queria tanto que ele me respondesse tem alguma rede social, mas isso é impossível. Eu chego ele em tudo, mas ele nunca me responde. É, imagina a quantidade de pessoas que deve estar mandando mensagem para ele, amiga. Muita gente. Leila Souza, fico pensando como seria atuar pegando o meu ex. Eu ia dar trabalho para o diretor. Menina, não sei, Leia. Leila, desculpe, Leila. São muito maduros, muito. Murilo tem uma sunga branca e linda. O Murilo, o Murilo, gente, é aqui de Interói. Já malhei com ele. Eu conheço o Murilo. Eu digo para vocês, ó. Não é propaganda enganosa, não. Estamos juntos, se te vendo. Ah, obrigado, querido. Que fico feliz. Amor, por que você não viajou também para descansar? A menina, não sei o que é descansar, eu só sei o que é trabalhar. E além do que, Arthur, tem tá semana de prova. Hoje mesmo eu vou levantar às 6h50 da manhã para poder tirar a criatura da cama e fazer a prova. Bom, bom dia, Sueli, bom descanso. Gente, estou saindo. Seus filhos de quatro patas são lindos, são maravilhosos, gente. São meus amores da minha vida. Então, assim, ó, eu vou ficar sem conseguir ler mais alguma coisa. Vini, te adoro, amigo. Se eu te deixei de ler, você me desculpa. É, mas está na hora de eu sair, já está dando uma hora de aula. De aula, de live. Kerly, maravilhosa, seja bem-vinda. Como eu queria estar no lugar da Aline Moraes. Amiga, entra na fila também. Entra na fila. Todo mundo queria. Imagina, gente, as mães saindo do tapo e ia ser. Uma... Capricorniano? Eu? Capricorniano. Kerly. <laughs> gente, esse, esse reality show das mães vai me levar à riqueza. Mas é isso, galera. Obrigado por ter vocês aqui. Amanhã 18 horas live com Marcinha Provesando, tá? Conto com todo mundo. Beijo no coração de todos. Amo vocês e eu fui.